Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Caio Marques da Marques Tech. Tô aqui com mais um vídeo rapidinho. Você vê que os nossos vídeos são todos rápidos, tá gente? Então é o seguinte, ó, vou falar um pouquinho rapidão sobre bomba de drenagem da LaviSeca, tá? Isso também serve para as outras máquinas. Mas é o seguinte, eu quero mostrar aqui um caso que a gente teve que estava prestes a queimar a placa. O cliente falou que a máquina demorava muito para drenar, ficava muito tempo em drenagem, aparentemente estava funcionando normal. Mas quando ele chamou a gente lá, a gente fez a revisão, olha só o estado dessa bomba, tá? Eu não sei se vai dar para pegar muito foco, mas ó, olha só, toda enferrujada, toda cheia de ferrugem, as duas, tá? As duas bombas aqui, ó, toda assim. O que a gente fez, galera? Para fazer um serviço de qualidade, tá? Você, técnico, por favor, vou te dar uma dica aí, tá? Esteja preparado sempre com um copinho desse, um kit bomba completo no seu carro, tá? Isso vai te economizar tempo, fora que o cliente vai olhar e falar, poxa, ele já vem já pronto, né? Então, tenha um kit bomba preparado, tá? Esse aqui é da LG, tá? Então tem da Samsung, enfim. Mas tenha. Ou deixa as bombinhas já no carro, tá? Porque toda manutenção feita, gente, eu peço para dar uma olhada na bomba. Porque você pode consertar uma placa, beleza, ok, troca a placa, mas e se a bomba tá assim, ela vai superaquecer e pode danificar a placa em curto prazo. Então assim, você cliente, tá? Sua máquina tá fazendo muito barulho na hora de jogar água fora. Tá? Sua máquina está fazendo barulho também na hora que ela está lavando, porque é uma bomba de recirculação e outra de drenagem. A de recirculação ela funciona quando o cesto está agitando, tá? E isso para as máquinas frontais, tá? Quando o cesto está lá lavando a roupa, é ligada a bomba de recirculação para ir rodando, recirculando uma água. Se a bomba estiver ruim, ela vai ficar com barulho assim, ó, sabe? E você fala assim, não, isso não tem nada a ver com o último ciclo, que é ó, de jogar água fora e tal. Não, mas tem a ver, tudo a ver com a bomba, tá? Então, barulhos na LaviSeca durante a lavagem, meio que assim, um zumbido muito alto, pode ser problema na bomba de recirculação, tá? Uma outra coisa, no último ciclo, quando está jogando água fora, se perceber que lá no filtrozinho, lá onde a gente abre e tira o fiapo ali, você perceber que ali está fazendo muito barulho, põe a mão ali, provavelmente está com problema na bomba. Caio, o que eu faço? Chama um técnico para ele dar uma olhada para ter certeza se é a bomba ou não, para trocar o kit da bomba. Vale a pena, tá? Trocar já logo assim, tipo de 4 em 4 anos, tranquilo. Se você lembrar, beleza. Se não, tá? Infelizmente está correndo um risco de ocasionar outros problemas. Então cuide da sua LaviSeca. É um produto tão caro, R$3.000, R$3.500, R$4.000, depende do modelo, tá? Por quê? Por causa de uma bomba de drenagem, a gente já pegou placa queimada, tá, galera? Então assim, ó, esse vídeo é muito rápido, mais um vídeo super rapidinho, tá? Se faz sentido para você esse tipo de vídeo, tá? Coloca nos comentários aí, dá um like e põe nos comentários uma sugestão de vídeo. Talvez você queira saber sobre alguma outra coisa, tá? De geladeira, LaviSeca, máquinas convencionais, tá? Lava-louça, eu tento ajudar. Só que assim, ó, é legal você participar dando uma sugestão, porque daí eu sei o que vocês realmente, o que faz sentido para vocês assistirem, beleza? Então é assim, ó, isso hoje foi sobre bomba de drenagem. Gente, todas as bombas têm o mesmo sistema de trabalho, tá? Da LG, Samsung, Electrolux, Consul, Brastemp, tudo. Muda a parte técnica ali, mas o princípio dela é o mesmo. O quê? Uma de recircular água nas frontais e as convencionais só tem drenagem. Então ela vai drenar a sua água, vai jogar água fora, tá? Cuida bastante com o que também tem no cesto. Dá um likezinho aí, rapidinho, eu vou dar uma esperada. Ó, é um joinha, dá um joinha aí, tá? Se faz sentido, se inscreve no canal, ajuda a gente, tá? Mas ó, qualquer coisa põe nos comentários, tá? Eu prometi aqui um vídeo de no máximo 5 minutos, muito rápido, dá pra você assistir tranquilo, tá bom? Mas não saia sem ajudar a gente. Comenta alguma coisa,
fale alguma coisa aí e dê um likezinho, beleza? Valeu, 5 minutos, foi!